quis acreditar que Cristo um dia sobre as nuvens vem. O homem pode na lua chegar pra se cumprir o que na Bíblia tem. A terra toda pode estremecer e as estrelas podem até do céu cair. Em sangue a lua breve vai se converter. Antes disso acontecer, salve a alma tua. Ainda é tempo pra você se arrepender antes do homem fazer o caminho para a lua. Pois a ciência cada vez aumenta mais. Lá na lua ninguém vai, salve a alma tua. O mundo espera a vida melhorar, mas não procura Deus obedecer. A caristia só vai se acabar só quando Cristo lá do céu descer. A profecia tem que se cumprir e o milênio de Jesus não tardará. Pra este mundo o Senhor vai destruir. Os cristãos irão partir para o eterno lar. Ainda é tempo pra você se arrepender antes do homem fazer o caminho para a lua. Pois a ciência cada vez aumenta mais. Lá na lua ninguém vai, salve a alma tua. Senhor meu Deus, salvai o meu Brasil. Tem compaixão dos filhos contra os pais. Talvez não chegue a completar 2000. A tua igreja para as nuvens vai. Porém o dia ninguém saberá. A fome aumenta e o povo continua a desprezar o santo de Israel. É melhor entrar no céu do que entrar na lua. Ainda é tempo pra você se arrepender antes do homem fazer o caminho para a lua. Pois a ciência cada vez aumenta mais. Lá na lua ninguém vai, salve a alma tua.